bora aqui para o unboxing da minha máscara do Homem de Ferro. Eu comprei no meio da feira, então provavelmente deve ser pirata na maioria das vezes. Bora abrir aqui para ver no que dá, né? Pelo que parece um material bom. Espero que dure pelo menos uns meses aí para poder gravar alguns vídeos usando ela, para não ter que me preocupar em mostrar minha face, né? E então a gente vai botar aqui rapidinho, não botar porque eu tô sem a corda dela ainda, mas bora ver como é que fica. O que vocês acharam, rapaziada? Nossa, meu cabelo tá um pouco bagunçado, mas ficou legal, né? O que vocês acham? Comenta aí.